Agropecuária Amorêncio, fabricação de rações e conservantes. Bem-vindo a mais um vlog. Eu tô aqui nesse restaurante colonial para comer uma polenta, fortaia e capelete. Comida típica de Nona. Deixa um ecopine, tô aqui. O que é felicidade? Essa é uma das três grandes questões da humanidade. A primeira delas é o que acontece depois da morte. A segunda é o que é necessariamente o tempo. E a terceira, o que de fato é felicidade. E essa questão, ela serve para desculpa para muita coisa. Desculpa para justificar a falta de sucesso. Ah, mas eu não preciso de dinheiro para ser feliz. Eu não preciso de um relacionamento para ser feliz. Então continua sendo um zero à esquerda. Vamos ver se você vai ser feliz. Talvez felicidade esteja sim no prazer. Inclusive, essa é a maior herança da colonização italiana no Brasil. Dolce far niente. A doce arte de não fazer nada. Bem-vindo a mais um vlog. Hoje eu tô falando de uma região colonial, de colonização italiana aqui no Rio Grande do Sul. E eu venho aqui, cara, pelo menos duas vezes por ano comer nesse restaurante. Um restaurante que serve uma comida colonial, feita em casa, caseira. Uma comida que lembra a minha nona. Minha nona fazia uma polenta que, puta que pariu. Então essa comida pra mim, ela tem gosto de nostalgia. Eu vim aqui comer, só isso. E eu tô atrás de um lugar aqui. Eu vou ver se eu vou achar no meio desse vlog. Mas a gente vai, no decorrer dessa mini jornada aqui, conversar sobre felicidade. Mas sobre algo bem contrassenso, que eu quero te explicar. E eu vou começar com uma frase bem impactante. Algo que talvez tu nunca tenha ouvido. Felicidade não está dentro de você. Deixa um ecopinito aqui. Sabe quando alguém tem um relacionamento, esse relacionamento ele vai mal por algum motivo, por a pessoa estar infeliz, por exemplo, e aí você fala aquela frase: antes de você ter alguém, você precisa estar feliz consigo mesmo, pois a felicidade está dentro de cada um. Será que é assim mesmo que funciona? Esse dizer, essa expressão, né, ela é muito usada para pessoas que têm um comportamento que expressa carência. E aí tudo bem, antes de ter um relacionamento, é interessante que tu supra as tuas carências, porque se tu manifestar o comportamento de carência, teu relacionamento não vai durar, a pessoa que está contigo vai se sentir presa, sugada, e com o tempo ela vai te deixar. Então, nesse caso, no caso da carência, sim, este ensinamento, esta afirmação de que a felicidade está dentro de você, você tem que ser feliz sozinho antes, ela é válida. Mas, no geral, ela não é válida, tu vai entender o porquê. Primeiro, nessa nova empreitada. Então, galera, seguindo o nosso vlog aqui, eu tô no meio de um trilho de trem, de um túnel, procurando um lugar que eu sei que tem aqui, mas eu não tô achando. Tomara que eu ache, porque eu só vou terminar esse vlog de lá. E a temperatura tá baixando. Pra falar a verdade, eu não tenho certeza se eu vou achar esse negócio aí. Então eu já vou conversando contigo daqui. Eu tô ofegante porque tô caminhando rápido pra ter luz do dia ainda quando eu chegar lá. Tá muito frio. E o ar frio entrando no pulmão assim é foda. Vários filósofos, pensadores tentaram dar um ponto de vista sobre felicidade. E eles chegaram numa conclusão muito interessante, todos juntos, né? Ou melhor, quando tu analisa todos eles, tu consegue ter essa conclusão. Por exemplo, Marco Aurélio, um estoico, imperador romano, quando escreveu sobre felicidade, ele falou que a felicidade era o ato de tu executar bem uma tarefa. Tipo assim, se eu... minha tarefa é gravar vídeos, é falar sobre desenvolvimento pessoal,
não é o reconhecimento que vai me trazer felicidade, mas é o ato de fazer, principalmente quando eu estou fazendo isso muito bem feito. Isso é um aspecto da felicidade. Já o Schopenhauer, que é um filósofo dito pessimista, ele fala que a felicidade, para mim, a visão dele é muito interessante, é um meio entre dois extremos, sendo esses dois extremos a ausência e carência de algo, ou seja, uma pessoa muito miserável é infeliz, ou seja, o excesso de algo, uma pessoa que tem tudo, cai no tédio por ter tudo, e esse tédio gera um sofrimento muito grande, uma infelicidade. Ou seja, o meio termo disso tudo seria felicidade. E por quê? Estou entrando num túnel mais uma vez, no escuro. Bom, porque quando tu tem algo para fazer, algo para lutar, quando tu tem uma luta interna para lutar, tu tem a sensação de ser útil. Tu se sente útil. E é exatamente isso que faz tu reconhecer a felicidade. E quem tem essa visão, quem diz isso, é o Russell. Essa visão dele de felicidade é tu ter uma luta para lutar, é tu realizar as tuas tarefas, é muito interessante. E parece, cara, que eu cheguei no lugar. Olha só. Massa, né? Bom, eu cheguei no lugar. O nome desse lugar é Túnel Furado, obviamente. Mas a gente teve uns contratempos no caminho. E a gente acabou chegando aqui muito tarde. Já são umas 5 horas da tarde. E agora no inverno o sol baixa bem mais rápido. Então não vai ficar tão legal que eu planejei aqui. E a conclusão que se chega é que existem vários tipos de felicidade. Felicidade em diversos aspectos da vida. Que nem daria para se chamar de felicidade. E sim de realização pessoal. Por exemplo, tu é realizado no teu emprego, no teu trabalho. Tu é realizado no teu relacionamento, mas o teu trabalho tá ruim. Então, por exemplo, quando a gente fala daquela felicidade que vai ser projetada na outra pessoa, e a gente acha isso muito errado, isso não é tão errado assim, se tu for parar pra pensar, porque, veja bem, se tu é um cara que tem um emprego, assim, bem ruim, tá? Um emprego ruim, um emprego chato, tu não ganha bem, é chato, tu não se sente realizado nesse emprego, aí tu conheceu uma cremosa, linda, cheirosa, de bundinha redonda que te olha com um brilho nos olhos. Uma menina que tá apaixonada por ti. É natural, perfeitamente natural, que tu se sinta feliz e realizado ao estar na companhia dela. Ou seja, em termos mais práticos, ela te deixa feliz. Ela é, a companhia dela é responsável pela sua felicidade. Felicidade como um todo? Não. Uma felicidade neste aspecto. Ou seja, ela te deixa feliz. Aí quando dizem, não vale a pena colocar no outro a sua felicidade, poxa, mas se o cara tem uma vida horrível e conhecer uma pessoa legal, é normal que ele se sinta feliz com essa pessoa, não é mesmo? Com certeza. Bom, aí tu encontra essa menina, certo? Aí eu te pergunto, qual é o mal que tu projete a tua felicidade nesta pessoa? Nenhum mal. Só que as pessoas dizem, não projete sua felicidade nos outros. Sim, é muito interessante que a gente controle as nossas emoções na medida do possível para criar uma certa segurança. Mas nem tudo a gente vai conseguir, e essa é uma dessas coisas. Por exemplo, quando uma pessoa está depressiva, os terapeutas costumam dizer que essa pessoa precisa achar um hobby, uma coisa que faça ela se sentir viva, que faça ela degustar a própria vida, ter momentos em que ela esqueça a existência triste e aquele sentimento de que a vida não vale a pena. Então o hobby, por exemplo, vai fazer com que essa pessoa se sinta bem, ou seja, este hobby vai gerar felicidade. Um relacionamento vai gerar felicidade. Um bem material, a felicidade não está nas coisas materiais. Foda-se, cara, está sim. Se eu compro um carro novo, esse carro me gera felicidade, faz 6 meses que eu comprei um carro novo e ainda estou feliz. Meu Malibu. É claro que não é a minha vida toda que vai ser projetada em cima desse carro. Dinheiro traz felicidade ou não traz? Quando eu ganho mais dinheiro, eu fico mais feliz, porque eu tenho mais condição. E aí eu compro mais coisas.
eu também crio mais conforto, mais segurança para minha família. Isso me deixa feliz, me deixa realizado. Ou seja, a vida, ela deve ser um crescimento em todas as áreas. Então, vai te gerar felicidade em todas as áreas. E relacionamentos, por exemplo, ou qualquer coisa que envolva outras pessoas, é uma dessas áreas. E não tem como negligenciar. Inclusive, é uma das áreas mais importantes e uma das áreas que mais nos deixa feliz e tristes, caso dê errado. Não é à toa que existe uma legião de homens desacreditados em relacionamento. Por quê? Porque relacionamentos passados os deixaram tristes e frustrados. Ou seja, olha o potencial que um amor, um relacionamento tem de mexer com a cabeça de uma pessoa. É muito. O que eu quero chegar, o ponto que eu quero chegar nesse vídeo é que muitas pessoas pensam assim, parece que existe um momento da vida em que a gente vai se sentir realizado e aí podemos nos relacionar com outras pessoas. Ah, eu tenho que primeiro ser feliz sozinho. A felicidade está dentro de mim. Mas se abrir o cara por dentro, o cara está podre. Podre. Então, será que vai ter felicidade dentro dele se o cara está podre? De onde vem essa felicidade? Schopenhauer tá certo? Marco Aurélio tá certo? Russell tá certo? Eu tô certo? Na verdade, eu acho que todos, né? Porque, como eu disse, a felicidade é composta por diversos fatores e isso compõe a realização pessoal, que é algo maior ainda. Não tirando o peso da palavra felicidade, que decai um pouco para momentos felizes, igual solidão e solitude. As pessoas brincam com aquela frase, né? Linda, uma frase linda. Você não pode ser solitário, você tem que ter solitude. Solitário é ruim, porque quando você se sente mal consigo mesmo, é solidão. Quando você se sente bem consigo mesmo, sozinho, é solitude. Será mesmo? Eu tô sozinho aqui. Eu amo isso. Eu tô em solitude. Mas assim que acabar esse vídeo, eu vou caminhar uns meio quilômetro para lá, vou pegar meu carro onde tá minha namorada, minha mãe e meu pai, que eu trouxe eles para passear comigo, e vou para minha casa. Então eu tive um momento de solitude, que, diga-se de passagem, é necessário na minha vida. Então, solitude é um momento. Felicidade é um momento. Ah, infelicidade também é um momento. Pessoas infelizes, é difícil dizer que alguém é infeliz. Porque a infelicidade dura pouco tempo. A infelicidade cai muito mais para uma irritação momentânea, que tem fatores também bioquímicos, do que simplesmente uma crise existencial. Ou seja, a gente não deve dar tanta importância para isso, na minha opinião, assim, de aprendiz, né? De quem caminha nos trilhos e aprende. Não se deve dar tanta importância para isso. Não se deve nunca na vida esperar estar pronto para achar alguém. Ah, eu primeiro tenho que me realizar. Primeiro eu tenho que ser feliz comigo mesmo, para depois eu achar uma pessoa que vai me completar, né? Não é bem assim. As pessoas estão incompletas, elas estão infelizes e aparecem oportunidades de se sentir melhor, se sentir mais realizado, mais completo, mais feliz, e não aproveitam porque acham que a felicidade está dentro de cada um. Isto é uma besteira. Tu me desculpe, todos os psicólogos formados, né, que tu já ouviu falando sobre isso, mas isso é, para mim, é uma besteira. A felicidade está dentro de cada um. Por quê? Qual que é o mecanismo desta felicidade? Qual é? Ela já está ali? Está ali a troco de quê? Cara, pra ser bem sincero, eu tô um pouco frustrado porque o vlog de hoje não saiu como eu queria. Eu sou muito, muito ligado na parte estética do negócio. Eu queria que aquela luz fizesse um feixe de luz e eu gravasse nesse feixe de luz e não deu certo. A gente chegou aqui, tá muito escuro já, não tem mais luz lá dentro do túnel. Isso me deixou um pouco frustrado, eu não imaginei que eu ia estar gravando aqui sentado na frente desse troço aí. Mas é isso aí. Só que a vinda até aqui, né, foi muito legal. Tá aqui sozinho, bem legal. Ou seja, o negócio é feito de momentos e a gente se cria muita paranoia em cima do estar feliz ou triste. Maturidade, cara, principalmente no homem, ela não tem muito a ver com felicidade. Ela tem mais a ver com missão, com legado. E tipo, dizem por aí que homens não foram feitos para ser felizes, né? Que foram feitos para realizar coisas, para serem grandes. E ser grande não é o mesmo que ser feliz, né? Tu vai, no momento da ascensão, vai ter bastante momentos felizes e bastante momentos tristes, mas nunca vai ser uma felicidade estática. Inclusive, eu peço que tu tome bastante atenção com o que eu acabei de falar, que tipo assim, eu falei que uma cremosinha pode te deixar feliz, né? De bundinha redonda ainda, pode te deixar feliz.
Mas tu não vai colocar felicidade nela porque tipo, nem tem o que colocar aí sobre ela. Mas se a, se a companhia dela te deixa feliz, então fique. Porque a felicidade vai ser um Lego que tu vai pegar peças de todos os lados e montar um trocinho bonitinho. Que inclusive vai ser desmontado e montado de novo centenas de vezes ao longo da tua vida. Moral da história, tu não vive buscando felicidade, tu aceita quando ela vier. Às vezes ela vai vir em forma de solitude, às vezes ela vai vir em forma material, de dinheiro, um carro novo, um emprego novo, uma mulher interessante na tua vida, uma mulher que vai te proporcionar prazer, depois vai te chutar e vai te fazer sentir um lixo, mas tu viveu uma felicidade ali e também depois viveu uma frustração, uma vida dual. Ou vai ser uma mulher que vai te proporcionar um sentimento de coexistência, um sentimento de viver, de dividir a vida com alguém, você sabe. Então não tenha nunca as tuas crenças, principalmente essas que tem a ver com influenciadores como eu, ou como outros caras de canais masculinos, como algo concreto e imutável. Isso é a maior besteira que pode fazer. Bom, obrigado pela atenção. Eu vou encerrando por aqui. Se for...